Olha o cachorrinho, Livinha. Opa! Oh, meu Deus. Opa! Oh, cachorro. One, two, three, let's go. Você correu. Ai, ai! Pega! Oh, diacho, meu, hein? Meu Deus, sai do carro. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Tá assustada. Oi? Oh, meu Deus. Ei! Oi, Um, dois, três. Não acerta um esse bombom. Quatro. O exercício, né? Ai, não consegue. Olha o cachorro. E o cachorro consegue. o cachorro doido. Ó, vamos ver se ele vai acertar. Tchan, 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 tchan. Olha ele olhando, filho. Oh, meu Deus. O que tá Opa, misturou, misturou, misturou. Acertou. Acertou. Olha. O peixe, filha. Olha o cachorrinho vendo o peixe. Ela tá com medo. Ai, não, vou te pegar. Pera aí, vem cá. Esse cachorro feio. Isso é eu. Ai, ui. Meu Deus do céu. Deixa o gato. Deixa o gato. Tá igual meu cachorro. O gato tá batendo nele, ó. Toma, toma. Não tem medo de você, não. Oi. Oh, meu Deus. Deixa o gato pai. Olha isso, eu vou sair da prisão. Ai. Ai. Vou comer meu lanche. Olha que cachorro. Ai. Esperto e burro. Oh, meu Deus do céu. Chega, burro. Aí, aí. Agora ele foi esperto, né, filho? Virou o cachorro doido. Olha esse outro. Ai, ai, ai. Pegou o chinelo. Ai. Come. Doidou? Tá comendo chinelo. Vai ficar igual meu cachorro. Bora ver aqui. Ó, arrumando a caminha, tá vendo? Sabe arrumar a cama. Ele não faz bagunça. Ó, tá ligando o ventilador. Cachorrinho esperto, né? Cachorro doido. Vai! Apagou até a luz. Cachorro Agora vai dormir. doido. Uai! Uai, que cachorro mais doido é esse? Você tá escondido, ó. Oh, meu Deus do céu, o que Tá tá vendo ali embaixo? fazendo? Aqui embaixo, pior da mesa. Oh, me diz, Pega, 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 pega! Ai! Entrou dentro do carro. Vamos ver. Ó o pequenininho caçando briga, ó. Oxe, eu vou te bater. Eu vou te bater. Você não vem, não. Eu sou forte. Sou corajoso. Parará, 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 parará. Ai! Ai!